acho que esse aqui é mais. Mami! Mami! Era assim! E o. Ah, os drinks. Eu acho que o povo. Eu já acho que pedi soda. Acho que a minha mãe tem soda. E aí, o nosso, a gente escolhe o que é mais. Esse sinal. Ok, ótimo, porque eu estou numa fase não alcoólica. Até poder mastigar mais. Mais. Esse aqui é melancia de limão, citros e bolo. Tem esse chamado aqui. Não espere. Esse aqui é hibisco. Da cor do pote. De limão, mas quando eu tomei soda italiana, gostei, gente. Uma delícia. Eu gostei. Soda de limão, velho. Né? Soda de maracujá, tem um sabor de maracujá. Soda de italiana, maracujá. É hibisco. Hibisco. Pedaço de laranja. Deixa eu tirar a foto de você, tá? Eu te. Tá. Melhor. Esse é mais mais um molhito de e o seu é como, gente? O quê? Não, eu estou mostrando esse preto aqui, né? Essa mancha preta no. Cadê? Estou mostrando, estou filmando. O pior canal que te fala que não gostou. Deixa eu ver o da minha mãe. Deixa eu ver o da minha mãe. Gente, não gosto, não é lá. Por que que o meu prato vegetariano chama bofu? Bifu. Bifu. É o macarrão. E vem bastante verdura, legumes. É diferente. Eu acho que você já comeu bicho. Eu fiz no caso, você não comeu. Né? Eu vou comida só japonesa. A gente, eu fiz no caso. É mesmo? Sakura. O que é sakura? Molho de soja é uma planta? Sakura é uma planta? Então, a marca do molho é de shoyu. É uma roda, são rosas, tipo rosas, né? Sakura. Sakura é tipo umas rosas, né? Não, não, não.
chá de hibisco que você tá fazendo. Manga. É o drink disso. É o mesmo esse. Tem uma nota de gengibre diferente. É. É saudável, né? Mas aqui você pode levar, né? Tá, vou te dar o meu macarrão e você come sua carne. Esse tá passando show, né? Pode ir lá. Gostou do macarrão? O meu tem shoyu também, né? Já parece que você falou que vai comprar aqui. Ah, tem água marinha também. Tem água marinha. Peraí. É uma Barilla. Olha essa que linda. Você tá aí pensando em LOL, né? Só vai comer o macarrão. Gostou do macarrão? Não é? Eu falei pra você que ia gostar. Aí eu já vou pensando na sobremesa. O que é? Tá bom? Não. Se você quiser gastar. Bom apetite. Agora chegou a nota. Essa carne aqui já tá gostosa. Vai, tchau. Pimenta. Tira da gente. Não, a gente fica sem, Jorge. Oi. Um do Jorge, um falou ao Jorge. E o meu, vai. Não, então vai, tira dele. Sozinho não. É macarrão de carne. Muito bom esse fogo do gato. É, diferente. É, ó, confortável, com a cidade. Pegamos o melhor do gato. É o cozinho. Ah, não, pai. Vou catar lá, vamos embora. Valeu, meu Deus, isso é aquele aquela aula de pescoço. Mas eu não gostei. Não gostei.
boa mesmo, mas não é. Pode falar. Thank you.
gosta, né, Jorge? Gosta de carne, assim. Os gatinhos gostam, né? Nossa, deu uma eu já prefiro o salmão. Não, eu gosto também. Eu como toda semana salmão. É o Amac, né? Thank you.
Thank you.
Tá, como é essa última aqui? Sem verde, sem nada. Tô vendo, gente. Tá, essa última. Sem verde, sem nada. Não, só pode sair, amor. Aí depois a última aqui, ó. Aqui, ó. Onde você pegou? Eu peguei esse aqui.
Por aqui. Aí, pode estar levando esse carro. Vou fechar isso. Tudo! Então, como é que...
tá bonito, né? Bonito. Quantos anos? Tia, eu não entendi o nome que ele falou. Como não? Essa grande personalidade é a dona Adolfina. Dona Adolfina, é. Mamãe. Mãe da Pati, mãe da. Mãe da Pati. Mãe duas vezes, né? É. Chega lá, a tia me ser brava. O que você achou do wasabi? Muito brava. É mais brava que eu? Muito mais. É igual. Gostou do bolo, Giliade? Rapidinho, hein? Dos gatinhos também. Nossa, ela é fotogênica mesmo. Ela ficou muito bom.